Boers smalde Quem fala é o Diego X também. Imagina, estou a olhar para a câmera, não estou a olhar para o espelho. Ok, não estou a olhar para o espelho. O espelho está aqui, o espelho está aqui. Consegues ver tudo. O espelho. Ok, faz muita confusão estar a olhar para a câmera. Pera. Ok, aqui é o meu computador. O meu vídeo deve ser um pouco... Olha, faz isso! Se calhar vou fazer um vídeo sobre os 6 inscritos, porque já tenho 6 inscritos. E já é bom, estamos quase nos 10. Não estás. Estou. Não estás. Se calhar se começar a fazer vídeos com as minhas PlayStation, que eu tenho uma PlayStation 2 e uma... Uma Wii. Uma Wii e mais nada. Não, é uma. Acho que é uma Wii. Não, é uma Wii. Ok, manda Deus. Ok, manda Deus. Ok. Ok. E. O que eu ouvi falar é. Pois, para saber, né? Oh, obrigado. Porque tu pois. Não tens de entrada de nada, mas tu tens de não. Olha. Muito! Tenho um belo espetáculo. Não dá, então. Há 13 anos atrás, quando o Diogo nasceu, pronto, foi no início de novembro, ela foi para o hospital de Vila Porta. Estava calor, pronto. Também há 13 anos, pronto, daí para cá, é o verão São Martinho. Ah, ali é aproveitado, então. Olha, olha. Fez agora isso, sim. Treu-se, sim, fez 3 aninhos. Ah, esse é muito bom. Diz nada. Ah, mas esse da Copa da Canastra tens que ir já. Dá. Vais? Ah, exatamente. Ah, sim, quando... Já se sabe. Pois é, porque tu tens prevenido. Oh, a Copa da Canastra é muito bom. E é pertinho. Ah, ok. Exato, olhar um bocadinho só ali, encostar ali à piscina. Ali, sabes onde é que era a minha primeira casa? Estão todos boas, olha. Ela está agora a falar ali com a madrinha do André, aí. Ah, sério? Pai! Maria, pera aí, mãe. Pai, diz que eu estou a fazer um vídeo. Começa a acabar a conversa. Pai! Exatamente. De resto, olha, estamos aqui em casa hoje, em Seattle, porque começou a chuva há 3 ou 4 dias. Pronto, e sabes como é que é. E hoje está aquela chuva... Pai, tens isso? Isso é que interessa, isso é que os meus colegas. Também vieste aqui para a chuva, é pá, amigo, sim, aqui há trabalho, não podes pagar. O que é que se diz? Não vais sol? Pagar a resta, olha, o sol é só. Mas pagas exatamente. Um bocadinho mais, mas não é para. O Brasil estava rico, tá? E esses pisos assim. Mas tu podes pagar. Ok, é pá, aquele onde o André andava é muito, muito bom, mas pagas no meio de. É exatamente, é viver do sol e da água e pronto, era tudo certo. É longe para a tua margarida. Não, de ser nada. Não, não dá porque tu tens que ir. Já vais à piscina hoje? Tu podes ir buscá-lo. Já não dá, ok. Pronto. Sim, tens de ter sempre alguma coisa. Depois, sim, estamos... Nunca podes estar mesmo. Para eles é verão praticamente. E o Miguel, como é que está a saudade de estar em universidade? Não posso. Sei lá, vi, né? Como se diz os outros. Acho que dos melhores índios que tens aí é o da Cova da Canastra. Eu tenho visto aí uns posts no Facebook. Se vocês não vão ver nada aí. Sim, também não é mau. Assim, um bocado, não digo chateado, mas pronto. Tem que ser a morder ir na igreja e não sei o que, essa coisa. É, mas o que é que ele faça com ele? Tem mesmo que ser. Reinjustação. Exato, exato. Pois, podes não estar com o teu horário. Nem com o do Henrique. É com o Henrique. Pois. Tá. Já está assim de casa. Olha, pronto, está a acontecer algumas coisas. Sim. Ui! Sim. Aqui ainda é pior, mas não digo claro, nada. Sim. Pelo menos eu não chego grávida a casa. Sim, para já, não é? Daqui uns anos não sei, mas para já. Sim. Pois é.
Exato, é o mesmo. Deixa a roupa, pode ser que vês também, não custa. Claro, exatamente. Se calhar tu não podes pôr mais um no infantário. Não, no infantário, na arma. Claro, claro. E já está 100% do ombro dele? Eu não me lembro como é que foi do Diogo, se a Olivia ficou até ele fazer os 3 ou não, porque ele faz em novembro. Não me lembro mesmo, eu acho que ele teve que ir para o infantário também. Mas ele faz no início de novembro. Ah, sim, sim, sim. A idade também não perdoa, não é? Quando se vai dizer isto, ninguém vai para não. Pois, então. Pois, mas é dias, não interessa. É, exatamente, exatamente. Não sei o que é que é de falar. Está a ser nada, tu, olha. Ok, tu vai, já sabe, quando quiser vir cá, vira só o Escócia, que é assim um bocado raro, mas aparece, aparece. Espera aí, eu vou ver quanto é que custa. Olha, sexta-feira, e as fraldas e tudo. Sim, eu não sei quanto é que custa. 3 graus, 3. Não, mas faz bem, 3 graus, 5 graus, 5 graus, 5 graus, 0 graus, 5 graus, 5 graus. Olha, pai. Não sei. Tu és André com isso. Nada mais. Não sei. Ok. Ok. Vocês não sabem o que eu sou, Antioque. Ai, vocês não sabem o que eu sou. Vocês não sabiam o que eu era. Vocês não sabiam o que eu era, Antioque. Então, eu sou Antioque. Eu vou-vos mostrar agora. Aqui não sabe o que é 20 minutos. Procuro na internet. Ok. Ele já perdeu o braço. Não sei bem o que é que eu tenho no vídeo. Vamos entender, deixa-me comentar se isto foi entendido. Ok. Perdeu a perna. Aí perdeu o braço. E isto não sei o que é. Só se eu trouxe isso com os meus, mas só trouxe isto. Ele se está mal, ok? Vamos começar. Ok, vamos começar. Vamos lá, vamos começar. Ok? Ok? Então, como é que estás? Então, como é que estás, meu amigo? Tens andado a fazer?
Ah, tu sabes. Quem andas um. Vocês aí são escada?
Que isso é verdadeiro? Se é falso. Por quanto isto é mim? Espero que fiquem bem. Não sabiam que eu era 21. Se calhar a minha vai pode ver um vídeo ou não. Está a 20 minutos, por isso vai demorar muito tempo. Ok, espero que fiquem bem. E até à próxima. É peace!